pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos acompanhar a 20ª edição do Meus Prêmios Nick. Vem comigo! Gente, aqui onde eu tô, o tapete laranja, onde vão passar todos os artistas. E ali na imprensa ficam os jornalistas e nós, youtubers. E agora estou aqui com ele, João Guilherme. Tudo bem, João? Tudo bem com você? Ai, também estou ótima, estou muito bem. E aí, João, quais são as expectativas? Cara, a expectativa está lá em cima. A gente ensaiou muito ontem e hoje também. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E Ele quer, porque já está dando. Vai ser zica mesmo. Estou muito nervoso, muito ansioso e muito feliz de estar aqui. E dos programas da Nickelodeon, qual que é o seu preferido? Cara, o meu preferido de todos os tempos é Carlos. Entendo. Nossa, que legal. Olha, a sensação de ganhar um prêmio dos meus prêmios Nick por um trabalho seu, eu acho que é muito gratificante, sabe? Principalmente pra mim, porque a gente começou... Ai, olha, não era. Porque a gente começou o programa esse ano, era uma incerteza, né? E tá consolidado, ganhando prêmios aí, acho que demonstra, sabe, que o trabalho de toda a equipe valeu a pena e acho que mostra que as pessoas não podem desistir dos seus sonhos. Então fiquei super empolgada de levar mais um Zep esse ano, mas a experiência de estar aqui mais uma vez faz com que meu coração saia cheio. Tô muito feliz. E o que você mais gostou? Ai, o que eu mais gostei, gente? Reencontrar aqui nos bastidores muita gente que às vezes a gente não consegue poder se encontrar por conta da correria da vida e, lógico, levar o prêmio. É isso mesmo. Muito obrigada, Lari. Imagina. Beijo. Lívia Oliveira, um beijo pra você. Eu já conheci seu pai, agora falta conhecer você. Quero te encontrar. Beijo. Oi, princesa. Ai, prazer te conhecer. Você é muito linda. Você tem quantos anos? Eu tenho 9 anos. 9? É. Você é muito linda. Prazer. A gente tava na plateia ano passado e hoje a gente tava lá. E bom, eu achei que ia tomar muito slimeado, mas ainda bem que eu não tomei, ainda bem. Ainda bem, também não tomei, tô limpinha, muito obrigada. Valeu. Valeu. Tudo bem, Pyong? Oi, tudo bem? E você? Ai, também estou ótimo. E Pyong, quando é que vai nascer o bebê? Vai nascer em fevereiro. Ai, é menina ou menina? É menino. É menino. E Pyong, você pretende hipnotizar o seu bebê quando ele vai chorar? Eu vou hipnotizar pra ele dormir a noite toda, pra não ficar chorando, pra comer direitinho. Ensina a mãe aqui, ensina a mãe. Olha, eu não posso revelar os meus segredos. Eu ainda vou aprender, né? Papai e de primeira viagem. Acredita que uma vez eu tava assistindo o seu vídeo que era pra esquecer o nome. Acredita que eu esqueci meu nome? Não acredito que você assistiu também. Você fez esquecer meu nome, Pyong. Mas você lembrou depois, né? Lembrei. Qual que é o seu nome? Lívia. Ai, ufa. Oliveira. Já pensou? Ufa. Lívia. Muito obrigada, Pyong. Beijos. Tchau. Incrível, gente, tá tudo maravilhoso. Tá muito legal, não é verdade? Tá incrível. O que você achou de ganhar o prêmio? Ai, gente, eu achei muito incrível. Que legal, muito obrigada, Luluca. Obrigada a você. E agora está aqui com a Paula. E aí, beleza, Paula? E aí, galerinha? E aí, Paula, quais são as suas expectativas? Minha expectativa é não levar slime, comer, continuar comendo e aproveitar o show e dançar na United, que eu tô querendo dançar. É isso aí! Uhul! Eu
eu entrei aqui, gente. Ai, que legal, ai, tudo bem? Ai, eu tô muito feliz. Eu sou fã da Nick e eu venho no Meus Prêmios Nick há 10 anos. Esse é o meu 10º Meus Prêmios Nick. Que demais. E eu sou muito fã. E quais são as suas expectativas? Todas. Meu, esse ano vai ter uma categoria que é Slime Épico. E uma banda que eu sou muito fã tá acompanhando, Isa TKM. Fica de olho. Isso aí. Agora estou aqui com a Bianca Lengar. Oi, princesa, como você está nesse dia lindo? Ai, estou ótima. Ai, que ótimo. E Bianca, quais foram as suas expectativas? As minhas expectativas estavam muito altas. Elas estavam assim lá em cima e elas foram superadas, sabia? Foi sorte incrível. Sua. MPN 2019 está sendo incrível, realmente. Sorte sua, você não levou banho de slime. Ah, vamos bater palma pra Deus, né? Porque é isso eu queria mesmo muito não levar. Obrigada, Bianca. Obrigada a você, dá um beijinho. Beijinho. E obrigada, viu, por essa entrevista. Fica com Deus. E agora está aqui com a Bibi Tato. E aí, Bibi, tudo beleza? E aí, gente? Um beijo pra vocês, tudo certo? Você está bem? Ai, também estou ótima. E Bibi, o que você está achando daqui do Prêmio Nick? Eu estou amando demais, está sendo incrível, é um pessoal muito legal. E é isso, gente, está sendo incrível. Ai, Bibi, o meu sonho é conhecer o seu Queijão Dia, a gente pode ir lá? Vamos no Queijão Dia? Vamos! Demorou. Bibi, sou eu que gravei aquele vídeo lá imitando cebolinha. Sério, foi você? Foi você. Eu imito cebolinha também, só que eu tô sem voz, minha voz tá péssima. Ah, eu vou te mostrar. Fala uma frase. É, fala, eu amo comer. Eu amo comer! Caraca, igualzinho, velho. Muito obrigada, Bibi. Tudo demais, tamo junto. Falei, quando eu vi o YouTube, eu falei, vai entrar direto na minha boca. Não, não vai, não vai. Aí eu, direto na minha boca. O gosto não é muito bom, não. E agora estou aqui com o Nicolas. E aí, Nicolas? É uma novidade já pra galera, né? Todo rolê a gente já tá junto, todo evento. É isso aí. E Nicolas, quais são as suas expectativas? Então lá em cima, né, pô, tô torcendo, né, pros meus amigos ganharem os prêmios, é a Lari, Maísa também, João Gui que vai apresentar. Super feliz aqui, animado de estar aqui mais uma MPN. Isso mesmo! Tô aqui nos prêmios Nick, tô muito feliz e também tô super ansiosa pra segunda temporada, eu sei que a galera toda tá ansiosa também. Então assim, gente, assistam de novo a primeira e mandem mensagem pra Netflix pra gente ter a segunda temporada o quanto antes. Beijo! E com o Matheus Sustosa. Tudo bom, Matheus? Tudo ótimo. Com você. E aí, gente? Tudo bem? Ai, também estou ótima. E, Matheus, o que você tá achando daqui? Meu, tá muito legal. Tá cheio de gente bacana aqui. É, o show tá incrível. Daqui a pouco começa a Melin, então vou pra ver. E é isso, gente. Vai ser muito legal. E quais foram as suas expectativas? Ah, tava lá em cima. O MBN sempre é muito legal. Eu sempre sou convidado. Adoro vir pra cá. Olha, Matheus, a sua festa foi demais. Eu amei. Foi muito bonita. Ah, obrigado. Que isso. Foi bem legal mesmo. Muito obrigada, Matheus. Valeu. Tchau, tchau. Saber que a nossa música de alguma forma tocou o coração das pessoas, porque a gente, enquanto banda, primeiro a gente quer que a música cause uma transformação e depois, sim, o reconhecimento do sucesso. Acabei de apresentar uma categoria, tá tudo lindo e saindo daqui vou lá sentar na minha cadeirinha pra ver como é que tá melhor, mas tô amando. Meu, tá sendo muito legal, uma experiência incrível conhecer muita gente no palco, tá demais, muito legal. Tipo, um dos melhores anos. E agora isso aqui com a Carol, tudo bom, Carol? Oi, gente, tudo? E aí, Carol, foi levar a gravar o programa Nick Master Slime? Sim, gente, foi muito legal, ainda mais que é uma coisa que eu adoro, que é slime, gente, eu amo muito, então foi muito legal. E o que você achou de estar aqui no Meus Prêmios Nick? Gente, eu tô amando, tá sendo uma experiência incrível, sério, tá demais. Que legal, eu também tô amando. Muito obrigada, Carol. Obrigada a você, linda. E aí, Sofia, tudo bom? Tudo, e você? Ai, também estou ótima. E Sofia, o que você achou de gravar o programa Nick Master Slime? Nossa, foi uma experiência incrível. Acho que eu nunca tinha feito nada assim parecido. E foi muito, muito, muito legal. O pessoal da Nick é ótimo, foi incrível.
E o que você tá achando aqui dos meus prêmios, Nick? Nossa, tá sendo muito legal, a plateia tá numa energia ótima, tá muito bom, muito legal. E olha, eu tenho uma dúvida. Quantas slimes você tem no total? Ai, esse é bem difícil pra falar real. Nossa, não faço a menor ideia, mas é muito. Assim. Ai, a gente sabe que é milhares, né? Muito obrigada, Sofia. Obrigada a você, linda. Valeu. Ah, eu acho que vai ser incrível. Vai. Tô há anos vindo aqui na UFN e esse vai ser mais um ano para nos surpreender. Com certeza, tô muito ansiosa. Já começou e a gente já vai voltar pra lá daqui a pouco. E você, está se divertindo? Ah, eu tô me divertindo muito. E eu tô muito feliz porque ali também tem um lugar que você pode fazer slime. É verdade. E vocês estão ansiosos pra levar slime na cara? Eu não vou me sujar esse ano, não. Você vai? Ah, eu gosto de slime, acho que sim. Você vai gostar, você vai gostar. É isso aí, muito obrigada. Eu tô aqui com o casal do Manual do Mundo. E aí, tudo bom com vocês? Tudo bom? Você quer sentir o gosto do slime? Ó, toma um pouco. Nossa, é muito melequeito, meu Deus. É melequeito de verdade. Não é gelado. Não pode tomar esse banho de slime. Tá gelado. Gelado. Eu na minha cara. Fica grudento. Meu Deus. Mas é divertido. E vocês gostaram de estar Gostamos. Aqui? Foi muito legal, na verdade. Muito obrigada. Obrigado a você. E agora estou aqui com o grupo Now United. Hello! Oi! Hi! How are you? I'm great. How was your participate to this show? It was so much fun because like the energy in the whole like the place was like so much energy. It was so much fun. I loved it. I do like slime. I'm so sad we didn't get the slime. I'm like, oh, I love slime. Yes, right? Yes. I, like, I it's love so to much play fun it. To play. Yeah, right? Thank you very much. Your English is so good. Thank you. I'm originally from China. I represent China. I love China. Thank you. Where are you really from? I'm from São Paulo. I've been in China and I love her. Um beijo para todo mundo que segue a Lívia Oliveira. Lívia Oliveira, beijos e abraços. Deus abençoe vocês, se inscreva no canal. E aí, pessoal, aqui é a Jade Picon. Queria mandar um beijão pro canal da Lívia. Hoje tem lá o Grand Prix 2019, que sendo influenciado 20 anos. Fabuloso, né? Dá pra ver que eu sou mais slimado que todos, papai. Só alegria, tamo junto e até o fim. Vídeo onde nós acompanhamos os meus prêmios Nick 2019. Já vai deixando o seu like.